Muito boa noite. Acho que já se aperceberam que eu estou aqui para falar deste gigante da música moçambicana, o Chico António. Mas antes dele ser gigante, foi criança. Esta criança que aos 6 anos de idade fugiu de casa, de Magude para Maputo. Nessa fuga, perdeu a infância. Mas fez do mundo uma casa. Essa migração de corpo e alma aconteceu literalmente. O pequeno Chico passou a viver na rua. Foi criança de rua durante 2 anos. A rua não é lugar para crianças. E Chico António inventou dentro da rua um lugar onde fosse criança. Até que foi preso pela Polícia de Segurança Pública do regime colonial. Prenderam-lhe o corpo, não lhe aprisionaram a alma. Nas ruas onde viveu, Chico António aprendeu a criar as suas próprias regras. É que para sobreviver ao relento da cidade e à dureza da prisão, é preciso impor as suas leis à vida. Regras que usou mais tarde para criar o seu universo musical. Este menino de 8 anos passou meses na cadeia, rodeado de gente adulta. O Chico António passou na carne, viveu na carne e na alma a desumanidade da prisão. Pela segunda vez, ele teve que virar as costas à infância. Ou talvez, pela segunda vez, tenha inventado uma outra forma de ser criança. Foi adotado pela senhora Leonina dos Santos e seu marido José Ferreira dos Santos. Pais da doutora Teresa Schwalbeck, a voz do John, o nosso John Schwalbeck. Mais tarde, foi entregue aos cuidados da missão de São José, onde cresceu até ir ao Como Lar. Nem sempre os lares podem oferecer à criança desamparada aquilo que só se pode encontrar na sua própria família. Mais uma vez, o jovem Chico teve que inventar um mundo onde ele descobrisse a sua própria alma migratória. A música tornou-se um modo dele contar as duras, mas férteis vivências da sua atribulada infância e adolescência. Esse tempo deu-lhe muitas almas. A essas almas vai buscar inspiração, sem qualquer condescendência com modas, sem qualquer compromisso comercial, nem facilidade para agradar. Os temas musicais permanecem dentro dele numa longa gestação. Ao contrário do que lhe aconteceu a ele, as suas composições têm longas infâncias. Mesmo nos momentos de mais dificuldade, o músico não cede. A sua obra tem essa verdade. São a casa que lhe faltou enquanto criança. As letras chegam depois. As palavras são convocadas pela música, como se fossem tradutoras de uma primeira e mais antiga linguagem. E hoje, minhas senhoras e meus senhores, a casa do Chico António alberga todos os que lá quiserem morar. O espaço que devia ser doméstico e privado é transformado num espaço comunitário. Essa generosidade sem fronteira custou ao Chico António alguns dissabores. Mas a música não prescinde desse partilhar das suas paredes, como se estivesse reparando o tempo em que sobreviveu na rua ou num lar para crianças. No peito do Chico António batem 1000 tambores e nós cantamos e dançamos nessa sua casa que não tem fronteira. A música é o compasso da vida e ele, Chico António, recebe-nos à porta dessa sua casa para nos convidar a entrar na alma da música.
essas fases. Às vezes vêm-me imagens. Imagens. E imagens que se resumem, por exemplo, na convivência com as pessoas. Eu posso ver uma pessoa, basta ver como, por exemplo, como ela está vestida, já me indica como ela vive, né? Só a maneira como está vestida, a face, o sorriso, se sorri, se não sorri, a cara pálida. Então já me dá um clique para eu encontrar alguma coisa que não está certo. E há vezes que também começo pela guitarra, pelo som, não sou qualquer, pego guitarra, e sem querer saber para onde que vou, que notas é que vou pôr. E, sei lá, passado 15 minutos já estou a encontrar um caminho dessa corda por onde eu comecei. E vou viajando. Mas os acordes também me dão a imagem. Portanto, o som, o timbre, dão as cores, provavelmente daquilo que eu poderia escrever. Os sons é que me conduzem àquilo que eu quero. Mas não porque eu quero. Eu me deixo conduzir. Eu me deixo conduzir e aproveito tanto dessa capacidade de dos sons teleguiar-me, digamos assim, para encontrar, portanto, um tema.
acolhido e apoiado, porque é uma vitória para cada criança. Num dia, aos 6 anos de idade, perdi metade do gado do meu pai, que tinha 70 bois. O gado foi andando, para eu, quando acordei, já nem um boi tinha. Então, quando voltei para o curral, só tinha metade. Não, ele nem me viu. Eu comecei a pensar, vou levar aqui uma chaya que não vale a pena. Contar uma história sobre um pouco daquilo dos tempos de... que eu vi na rua. Muitas vezes que eu pedia uma moeda, 99% levei chapadas. E outras vezes que ia num restaurante a pedir para ver se as pessoas já tinham deixado de comer, já tinham cruzado os garfos, eu pedia. Epá, o próprio negro me tira do restaurante, quer dizer, sai, quer dizer. Então, para mim, ir aos caixotes de lixo, não sei o quê, já era um pouco duro, muito estranho. Então, quando descobri aquele bazar, passou a ser o nosso sítio onde a gente ia buscar alimentos. Portanto, entrávamos por esses buracos para irmos buscar chocolate, fruta, tudo que não fosse para cozinhar. Então, e ali havia muita coisa. Tomate, coroa, a gente também levava para... Nesse dia lembro-me que ganhamos muita comida, até deixamos vários sacos para 3 dias aí, assim. E dormimos numa parada de mais bomba e passou ali um carro da PSP. Polícia de Salvação Pública. Depois nos meteu num Land Rover e foi nos meter na cadeia civil. Fomos parar numa sala, quem conhece as salas da cadeia civil vai entender, onde tinha mulheres, homens e crianças. Então imagina.
que não, uma criança não podia ver. Sabe? Tudo. Nós éramos animais, tratados como animais. Menino gordo comprou um balão e assoprou. Assoprou com força o balão amarelo. Menino gordo comprou, assoprou o balão, inchou e rebentou. Meninos magros apanharam restos e fizeram balãozinhos. Trazer uma varinha mais.
não sabem nem choram que o sonho comanda a vida e que sempre que o homem sonha o mundo pula e avança como uma bola colorida entre as mãos de uma criança. Sonhar. Sonhar, sonhar. Sonhar sonhos impossíveis e possíveis foi tudo que o manteve vivo nesta estrada. Lutando diariamente, pois não havia e nem há pão para maluco. Era assim como o viam nas ruas. Lutar quando é fácil ceder e vencer o inimigo. Negar quando a regra das ruas é vencer. Independentemente do que quer que seja, pois não havia e nem há outra opção. Sofrer torturas implacáveis, romper regras, romper a incabível prisão sem regras nem betão e tentar voar num limite improvável, tocar o inacessível chão, onde para mim é por destino, é minha lei, é minha questão, eu criei essa lei, virar esse mundo e torná-lo justo, pois mirem longe e sigam os vossos sonhos. Cá entre nós já pode ficar estabelecida a possibilidade de sonhar coisas impossíveis e de caminhar em direção aos nossos sonhos. Então, eu pergunto a vocês, sonhar e mirar, o que é que vocês preferem? Sonho. Sonhar e mirar, o que é que vocês preferem? Sonhar. O que é que preferem? Sonhar, sonho. Está bem, então... miragem e sonho, ficamos em quê? Então vamos. Miragem é um avião, né? Miragem. A França. Ah, oui. Era acessar. Miragem. Entre sonho e miragem, há uma diferença. Né? Sonho é uma coisa que parece concreta na tua cabeça. Miragem já é para mim, é como se eu estivesse numa estrada, quando estou a andar, na estrada de Alcatrão, onde o Alcatrão parece que está a fumegar, lá longe. Não sei se vocês já tiveram essa ilusão ótica. Então, como um horizonte que cada vez que tu vais andando vai se afastando. Significa que, como a ideia que tu tens, se não for sequenciada com pensamentos e com lógica, pode ser se matar. Né? A gente tem que se entregar, a gente tem que se donar, se doar a nós próprios. Não podemos só receber donativos do outro lado. Quer dizer, podemos ser doados. Antes de ser doados, a gente tem que se doar a nós próprios. Bye.
já não queres paz de Machamba, caro Sebastião. Estás a sonhar com cidade. Já não queres pastar boi. Da cidade tens tu saudade do barulho. Eu que vivo deste lado te digo, Munganuanga, aqui tem barulho e pó. Não tem chima nem manga. Cidade não tem dinguiritana, Sebastião, nem sombra de mafureira. À noite tem TV, mas não se senta na fogueira. Ninguém aqui dorme em paz, Sebastião. Andam todos apressados, não há conversa, compadre. Estamos sempre atrapalhados. Trabalhas o dia inteiro, Sebastião. Pagas muito e ganhas pouco. E quando pedes ajuda, ninguém aqui te dá troco, Sebastião. Fica-te aí, meu maqueiro, não te fiz em miragem. Respira esse ar bem cheiroso. Deixa-te ficar nessas paragens, Sebastião. As pessoas largaram o campo, largaram as machambas, para ver na cidade, a liberdade chegou, estamos livres e não sei o quê, mas a liberdade nos come. A liberdade é você ter o teu terreno para capinar sem xamboco. Essa aqui é a liberdade. E nós fizemos o contrário. Abandonamos o campo, que era o celeiro, que podia nos dar de comer, nem estaremos a passar fome, nem estaremos a depender da África do Sul, nem de ninguém. Ah, meu pai, temos terrenos. Temos terrenos. Mas quem está lá? Ninguém. Mas está a falar aí num bar, num restaurante. Eu sou rico, eu. Temos terrenos. Está cheio de capim, ninguém tem, não tem nada. As pessoas vão montar a fábrica e depois vão dizer, levaram os terrenos, levaram os terrenos, levaram os terrenos. Não tem nada. Então, isso é para considerar as pessoas a voltarem a ocupar aqueles terrenos que eram familiares. Terrenos que lhes pertencem por serem herdeiros. Está a perceber? Agora vem aqui alugar dependências, não sei o quê. Oh,
O azar da terra é como se fosse o tontonto. O tontonto, ao mesmo tempo que corrói, era o refúgio, não? De uma pessoa que não, já não tem um horizonte à frente. Acabou tudo. Né? Não tem perspectivas, e não há sonhos. Porque, pronto, quando há uma guerra, não há sonho nenhum. É só dormir, acordar e pensar se a mulher se calhar estará viva. Um salgueiro sempre, mesmo que esteja para baixo, arranja uma maneira de arranjar o humor, portanto, digamos, uma forma de não se deixar nunca ir para baixo. Né? Por isso que lá à frente que, da música, eu sempre digo que há de aparecer aí Isa Burano, Lamukuma, Jawa Inyongwa, quer dizer, como quem diz que até a Zé Burana, que é uma mulher, se queres a Zé Burana, você tem que encontrar onde que não há tontonto. Porque mesmo no meio do tontonto, mesmo já na saída, as pessoas já nunca casaram ou não casaram, amantes ou não amantes, já saem de braços dados a cambalear, mas estão felizes, vão para casa. As bombas são arrebentadas por lá, mas é para vamos lá, vamos lá para casa.
via que as coisas não estavam boas, que havia muita gente a morrer. É uma questão de questionar Deus, por que está a acontecer isso? Você é um onipotente, né? Quer dizer, perguntar, questionar, sem querer desafiar a ele, né? Mas um grito de agonia, digamos assim mesmo. Em outras vidas, outras mortes foram tuas. Sempre tarde para ti. Sempre cedo para a vida. Mas é preciso que nasças outra vez. Para morrermos menos, nós, os quase vivos. Até que de ti se esqueça o teu próprio fim. Quantos de nós terão de pagar com a vida? Quantas vezes teremos todos de morrer? A angústia que nos fica é esta. Que país queremos deixar para os nossos filhos? Uma nação governada pelo medo? Ou queremos uma nação de paz, em que vale a pena ser-se justo, ser-se honesto? Alguma coisa vai ter que mudar. Já não bastam as palavras. Esperam-se atos.
seja com calma. Se vaga a balena, procura legal. Amar o libeto, seja com calma. Se vaga a balena, procura legal. Amar o libeto, seja com calma. Se vaga a balena, procura legal. Amar o libeto, seja com calma. Logo de manhã, tia Bina me acordou. Vem daí, sobrinho, comigo ao mercado, já. Vozes ganhadas apregoavam bem alta qualidade primeiríssima dos seus produtos. Mercandongo. Irmãos, canta lá. Se não tem a dizer nada, isso é tudo que está a passar aqui. Eu sou um chefe. Não, você canta lá, se você for lá dentro eu vou te tirar. É, pode foi gravar. Passado um mês, então, vem lá o comitê central, alguém lá veio buscar para ser analisado naquela 11 dele, os 11, né? Magnífico. Uhum. É para eu tive a sorte de o falecido saudoso. Samora Machel, e ter dito a eles que, pá, não mexam no rapaz. Então vê que ele está a cantar uma coisa que é verdade. Isto daqui a anos vai reportar a história de onde a gente vem. A história de Moçambique, a nossa história. Lá à frente estaremos num outro lugar, mas passamos por aqui. Safemos. Thank you.
Desculpa, meu senhor. Deixa-me só averiguar se está tudo certo. Ah, ok. Está muito caro. Não posso comprar. Mas desculpa lá, mas Gaia, não é assim, também não é assim. Mas logo hoje, que eu tinha me preparado para vir para aqui, comprar pelo menos uns 10 quilos de camarão para comer o mês todo, e vocês me sobem o preço? Não, não. Tudo bem, meu amigo, desculpa lá, não podemos chegar a essas extremidades também, né? Não é verdade? Então, eu sou tua cliente há muitos anos. Pode medir um quarto de camarão para mim, se faz favor. É só um quarto de camarão? O que é de mal nisto? Discordar com vocês. Eu discordo com desrespeito em nome da farda. Mas eu concordo que a cidade deve andar limpa, com os passeios livres. Não. Discordo com a desumanidade absoluta e falta de escrúpulos. Eu concordo que tem fome e que é preciso saciá-la. Meu senhor, desculpa. Desculpa, parece que esteja um bocadinho equivocado na sua posição. Eu discordo com a falta de sensibilidade, uns apunhalando aos outros, não pode ser, não é desta forma, meu Deus. Mas eu concordo que a farda lhes protege, minha senhora. Mas eu discordo, discordo com a roubalheira autorizada. Discordo com a roubalheira autorizada. Agora, eu pergunto, se fosses tu, se fossem vocês, no lugar desse povo que diariamente é humilhado, o que é que fariam? Espera aí, espera. A senhora não pode chegar aqui e me tirar o protagonismo, começar a mandar calar as pessoas. Faz favor, faz favor. Faz favor. Quem está a falar aqui, quem está na bola no centro, sou eu, não é a senhora. Portanto, não fala, porque se começar a falar assim, não me custa nada. Eu desligar a senhora. Não, eu senhor, posso senhor, deixar. O senhor não vai fazer isto. Como não, não desculpa, coaduno com pessoas que tagarelam, vou te desligar. Então, nós viemos
viemos aqui para tratar de coisas mais sérias, de coisas boas, falar de gente. Pai, ela está aqui. Para quê? Não foi isso que nós combinamos. Nós viemos aqui falar de gente grande, pá. Gente que merece. Gente de verdade, pá. Ei, essa escada não está no sítio certo. Está pronto. Vamos virar. Ai, ai. Agora, aí está, olha gente que merece, pá. Então, nós sabemos que o senhor é homem de muito pouco tempo, pelo que seremos breves. Pode começar por partilhar um nome conosco, qual é o seu nome? Eu, quando nasci, já era Chico. E os Chicos, na terminologia dos portugueses, são Franciscos. O António eu é que escolhi. Pronto. Meu caro Chico, sabemos que constrói instrumentos musicais e que usam muito bambu. Mas o nosso caro Chico sabe onde é que se apanha o bambu apropriado? A gente sabe onde tem bons bambus já. Yeah, mas as pessoas baixinhas chegam lá, pedem ao ministério, não nos dão. This is a problem from Mozambique. Yes. E deixam cortar árvores, jambires, nhonho, tutti frutti. Hein? Bambu. Bambu foi o chinês que trouxe, pá. E acabou. E bambu cobre casa em Niassa, cobre casa em Nampula. Mas para fazer instrumentos, o governo nem nos deixa levar essa. Oh, Chico. Chico, mudando um bocadinho só de assunto. Bom, nós sabemos que o Chico gosta muito de futebol e que tem o nosso grande Eusébio como seu futebolista favorito. Agora, Chico, se tivesse uma oportunidade de dizer alguma coisa a Eusébio, o que é que lhe diria? Eusébio não pode arranjar um campo desportivo. Por erva ali. É um campo em miniatura, hein? Mas que fez jogadores, fez o gajo onde foi. O gajo está a colecionar prédios e prédios. E cimento com cimento. É pá, porra. I'm sorry, tio Eusébio. I'm sorry. Minhas senhoras, meus senhores, esta foi a homenagem ao nosso grande Eusébio. Peço uma salva de palmas para o nosso Eusébio. Chico, vamos agora falar de música. O que é som para si? Efeito que eu mandei fazer assim. Para quando te perguntarem sobre aqui, Samaria. Vê se bate com isto aqui. Tens que ligar o gajo a dizer que não está no tom. Faz parte, no cinema faz parte. Qualquer ruído para mim é música, então eu até nem cortei nada. É um som. É um som, meu irmão. Pronto, é um som. Agora, Chico, as Marias são também um som para si? Eu coloco esta pergunta porque elas estão sempre presentes nas tuas canções, nas tuas composições. Cantam contigo, dançam contigo. Há alguma razão especial, Chico? Qual é a Maria? A Maria? A música não se chama Artista Maria. É a Maria, por que vem a Maria? É sempre aquele nome, eu tenho que arranjar um personagem. É Maria, mas caso tenho que arranjar Maria. Eu não podia dizer. Ela é Maria, mas podia ser, sei lá, Isabel, talvez. Com tantos nomes que eu andei a namorar, haviam dizer, ela está a falar de mim. Então escolhi-me na minha Maria, porque eu tenho a minha mãe Maria, irmã Maria. Casei com uma Maria, não podíamos definir. Oh,
Ok, muito bem. Chico, vamos lá então sair das Marias, vamos diretamente para as letras. Eu já ouvi processos, pessoas, né, a comentarem nos corredores sobre os seus processos de criação das letras e tal. Já ouvi processos incríveis, mas qual é o seu? São elas que te inspiram ou nem por isso? Não, mas sabes o quê? Depois vocês cortam. É que a maior parte das letras é outra parte minha. Eu fui para as Europas, ganhei muito taco. A cantar, por exemplo, outra. E as pessoas não perguntavam o que eu estava a cantar. E eu não tinha letra nenhuma. A letra fui fazer quando fui gravar no estúdio, que já tem que vir no CD. Escrito, né? Yeah. Então, aquilo que tu ouvi, não, aquilo que tu ouviste, agora estou a pensar que você ouviu aquilo que já nem me lembro. Eu tinha que ouvir a música. Okay. Chico, tens uma música que se chama Vai Comer Camarão. O que é que esta música quer dizer? Epa, se fores convidado a uma festa, meu, é melhor deixares cacana, macofo, aquelas nossas comidas tradicionais de todos os dias. É pá, ataca primeiro o camarão, pá, a lagosta, pá. Pelo menos uma vez por ano, pá. Vai ser comido pelo menos um pouco de uma lagosta ou um camarão. Estás a ver? Porque o que estava nas travessas, aquilo era cabeças de lagosta, cabeças de camarão. Corpo de camarão, nada. Então, fiz essa música, vai comer camarão em vez de assistir, meu irmão. Mas, porque, para avisar-vos que se vocês estiverem numa festa em Moçambicano, principalmente nós comemos verdura todos os dias, ataca o primeiro, vai a camarão, meu irmão, não desiste, vai, primeiro ataca o camarão. Depois, pá, aquela coisa de uma cofa, vai lá para depois, lá. Para terça-feira, quarta-feira, quinta-feira. Yeah.
Às vezes damos uma dor de falar de amor, não? Não um amor que eu sinto por alguém, mas um amor platônico, invisível, de alguém que eu pudesse me expressar, né? Então fiz essa canção para uma pessoa que não existe, mas existe.
está bem. Querido, querido, deixa o noticiário hoje. Ele se entregou. Absoluta. Eu sou um corrupto nacional. A verdadeira razão dessa minha manifestação é uma celebração. Em tempos eu publiquei minha tristeza muito desiludida. Finalmente a minha reivindicação foi ouvida. A minha reivindicação foi ouvida. A Maria não está. Então, está bem. E como a minha reivindicação foi ouvida, eu continuo nesta posição, reivindicando e gritando que eu sou um corrupto nacional. Por que é que eu digo isto? Porque finalmente nós estamos a valorizar um corrupto nacional. Um corrupto moçambicano dedica-se, esmera-se. O seu valor nunca era publicamente reconhecido. Seus feitos eram só obras de menção vaga e boatável. Desculpa, desculpa, meu senhor. E eu pergunto, Então, meus senhores, só a corrupção estrangeira é que merece colunas e colunas nos jornais, fotografias e nomes de destaque, e aqui nada. Não, agora sim. Agora até temos direito de transmissão em direto. É verdade. É verdade. Mas, até podemos acenar para o nosso povo como fazem os grandes heróis. Desculpa, meu senhor. Eu acho que deixa continuar a explicar melhor a sua posição. Minha senhora, é que só a nossa indígena depravação é que era rebaixada. É verdade. Lá fora, cambalachos e subornos valem escândalos. Ocupam as primeiríssimas páginas dos jornais, minha senhora. Meu senhor, tu sabes que os jornalistas e os polícias rodopiam a caça de flagrantes. E eu me pergunto, por que é que nós, aqui, não temos isso? Minha senhora. Obviamente que eles procuram, vasculham, demoram o seu tempo, mas um dia tudo isto vem à tona. Estamos senhora. A começar a ver os resultados. Minha senhora, é que lá fora vale a pena ser corrupto. É verdade. Um desonesto é devidamente valorizado. Agora aqui, não, ainda não estamos bem. Leva seu tempo, mas vamos chegar, vamos chegar. Desculpa, e as imagens que andamos a distribuir pelo mundo afora? Uhum. Será que só em Moçambique ninguém é apanhado com a mão na massa ou então com a boca na botija? O que é que os estrangeiros pensariam de nós? Oh, simples, minha senhora, que nós não despojamos de massa nem de botija. Ou pior, que não passamos de manetas desbocadas. Ponto é isso. Deixa eu segredar-te aqui alguma coisa. Com algum distanciamento, obviamente. Não, obviamente, não precisamos estar aqui muito juntinhos. Tu sabes que talento para a corrupção nunca nos faltou, não? Claro, esse olhar para esta plateia. Tá. E agora, eu me pergunto, por que que não haveria um talento para a correspondente vacina? Será que a terapêutica é menor que a doença? A terapêutica eles devem acreditar que ele não está no seu juízo perfeito. Mas quem é que não está no juízo perfeito? Eu estou no meu juízo perfeito. Não nos vem buscar. Já sabes, eu direi que não sei de nada, que não me lembro de nada e que já não tenho as garrafas de vinho para oferecer. Que nós, os depravados nacionais, merecemos uma reportagem integral, com os nossos comprovados nomes e autenticados números. Recusamos continuar misturados com os demais honestos. Coitados. É que as pessoas entregam-se.
entregam-se à sua verdadeira vocação. Aplicam golpes por baixo do ventre nacional. Roubam dos pobres para dar aos ricos. Isso não pode ser. Tudo isto não pode ser ignorado. Não pode ser ignorado. Pois, não pode. Não, não, não. Sinceramente. Dile tsikani mahle bonita que leva na nyana. Aiyo, aji aki zoho, tama pedo. Aku samanzi kasi kuena, utati sola. Oh, can I walk in the sky?
é o nome de um menino, hoje conheci com 3 anos, mas hoje já deve ter uns 12. É filho de Zé Maria, saxofonista. Uhum. Tem uma história engraçada, que nós estávamos ali nos copos, no estúdio de Zé Maria, de ensaios, estávamos a beber e tal, e o filhote, pá, no meio de muitos brinquedos, entre ele, entretido lá com os brinquedos, pá, muito longe, nos ignorava e tudo, e a gente nem dava para ele, pensava, nem dava a impressão que ele estava ali. Mas no meio daquela cena toda, estavam nos copos, eu olhei para ele, pá, eu vi que ele estava a cantar Nanetelar uma canção, quer dizer, melodia uma canção. Então fui perto dele, pá, ele a brincar com os brinquedos, estava Itapela, Itapela, tin, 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 tin. Thank you.
Rita Bela. Zizi, vem cá, Zizi. Vem cá, Zizi. Boa. Ah, Zizi, fica aqui. Vamos olhar para aqueles tios ali. Os tios também querem nos ver. Vamos ficar aqui, Zizi. Então, Zizi, conta-nos lá. Nós já vimos, já nos disseram que tu é que inspiraste o tio Chico a fazer esta música. Conta-nos lá, como é que foi? Olá, tudo bem? A todos? Eu sinto-me muito bem, lisonjeado, porque tio Chico fez esta música em honra a mim. Mas diz-nos lá, onde é que vocês estavam? O que é que aconteceu para tio Chico decidir fazer esta música? Aconteceu isso quando eu era muito pequeno. Ok. Então, eu só cantava Rita Bela. Então, tio Chico, eu gostei muito porque tio Chico viu eu a cantar. Ok. Ele fez uma música em honra a mim. Yes, em honra ao Zizi. Exatamente. Então, Zizi, tá já tocar com teu pai, né? Sim. Já com teu pai. Tá ali. Olha o Zé, olha o Zé, olha o Zé. Olha Zé, olha o Zé. Agora, ó, Zizi, nós agora queremos abrir alas. Queres abrir alas conosco? Queres Sim. nos ajudar? Sim. Então, tu vais perguntar ao Tichico, vais chamar ao Tichico. E tu vais perguntar a ele, vais perguntar assim. Ó, oh, Tichico Chiquinho, afinal, o que é que tu querias dizer com esta música? Ó, oh, tio Chico Chiquinho, afinal, o que é que tu querias dizer com esta música? Oh, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Obrigado, tio Chico. Ah, essa é uma reivindicação. Uma reivindicação em defesa dos nortenhos. Yeah, uma reivindicação. Fiz essa música em 84, onde que havia muito aquela coisa de xingondo, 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 xingondo. E eu não gostei, porque também nós já fomos chamados de machanganas, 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 machanganas. Depois havia os machopes, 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 machopes. Quer dizer, os machopes eram aqueles das latrinas, os baldes, não sei o quê. Então, achei por bem desmistificar essa cena, fazer uma música de que qualquer pessoa que chega para. É pessoa. Tem a sua sabedoria, tem os seus conhecimentos, é útil e é aproveitável para a sociedade. Abram alas. Qualquer que chega, pá. É cidadão moçambicano. Thank you.
A cadência me apareceu na caminhada. Eu saí daqui, não estou, no prédio Abelita, Alto Maé, furando Shoprite, CUP, Universidade, Praia. É, mas o ritmo, não? Porque era um ritmo de, como a gente diz, marcha. Marcha longa, não? Para a cadência de. Para o controle meu de andamento. Parar ali, cumprimentar, olhar, bom dia, tal, tal. Mas alguma coisa me dizia que. Esse. Com aquela voz dele, oh Chico, com essa voz roca se fizesses onde com a minha pá, havia de ser um hit. Isso. Ah, é? Estou a dizer. Eu fazia do com a minha, eu não tinha, ainda não tinha feito nenhum do com nenhuma mulher. Eu cantar, tipo Tina Tyne, com não sei quem, Diana Ross, com não sei quem, isso já parece vai ser dois namorados. O Mingas topou a ideia, disse, pá, isso é uma música de namoro, de feeling, de amor. Então, não precisa de pensar que isto tem que dar. Você tem que responder mesmo, mas como se fosse de verdade, não. Come on. Amiga, eu vou fazer. E fez. E deu nisso. Ganhamos o prêmio.
e disse, olha, amigas, eu quero que tu me respondas. Eu tenho esta composição, eu quero que tu me respondas. Eu disse, queres que eu te responda como? Ele disse, musicalmente. Então, mas o que é que isso quer dizer, Chico? Ele disse, olha, responde. Queres dizer sim à minha proposta de namoro ou queres dizer não? Depende, vai pensar e depois mesmo me dizer, cantando. Yeah.
é difícil para mim falar de um pedaço de Chico, porque é uma história de vida que foi acontecendo ao longo de 40 tal anos juntos. As minhas mortes são as mortes dele, as minhas felicidades são as felicidades dele, as minhas alegrias são as alegrias dele. A música do Chico é única. O Chico é mesmo cultura. Ele próprio. Ele é cultura. É como se diz. Ele esquece de si próprio pelos valores que ele acredita. Super músico. Super compositor. Incrível como ele, com poucas notas, poucos acordes, uma harmonia super simples, consegue criar temas tão bonitos e tão complexos, melodias que se cruzam e viajam para sítios tão inesperados. Talvez nem o Chico saiba o quanto eu me inspiro nele para fazer também algumas das minhas coisas. Para o Chico é difícil você, como amigo, dizer a ele que dormiu no banco do jardim porque não tinha onde dormir. Porque na casa dele ainda há espaço na cozinha, pode esticar uma esponja para alguém dormir. Portanto, na sala ainda há espaço. E isto acaba lhe criando problema até com uma relação familiar, em que a intimidade, para ele, esta coisa perdeu-se um pouco. Está a ver? Então, aquele espaço dele é espaço de todos. São essas dimensões que eu tenho o meu cota Chico, meu amigo, meu irmão. E uma piada para vocês. O Chico Antônio, depois de um copito, não pode dormir contigo no quarto porque ele não para de falar. Nós dois somos touros, então rimos muito sobre nossas maneiras. Nós entendemos bastante. Às vezes não falamos, só chega uma olhada para entender tudo o que o outro pensa. Já nessa altura era profissional de música. É porque mostraram-lhe um livro deste tamanho, de química orgânica. E acho que aquilo para eles, que parece que o meu destino não é estar num laboratório à procura de fungos. É fazer o que eu acho que faço bem, que é encantar almas. Temos muita sorte de ter o Chico. E temos que ter muito mais do Chico ainda. Abraço, Chico. Adoro-te. Tchau, tchau. Se pudesse replicar o Chico Antônio, fazia pelo menos 100 Chico Antônios. Faz parte do mobiliário da minha família. Faz parte do percurso de todos nós, faz parte do percurso dos meus pais. Portanto, os meus pais morreram. E há bem pouco tempo, e ele, sinto que ele também ficou órfão tal e qual como eu fiquei. Portanto, é um irmão. Como é que agora? Sinto-me muito feliz que esteja a ser homenageado nesta data e vai dizer que I love you very much, you're my boy, you're my friend, antes de ser meu pai, so you're my everything, man, and I hope you live long in a prosperous life. Love you very much. Je suis dans l'ombre.
gana. Se la cuisa Maria, no é gana wanga, chonga guaco, pequisa milvili, razula me. She's a long guy.